Esta é mais uma exclusiva do estúdio MM Records, a fonte das pedras. Em São Benedito, exclusividades e lançamentos você ouve aqui no estúdio MM Records, a fonte das pedras em São Benedito. Essa é mais uma exclusiva com a marca e o selo de qualidade do estúdio MM Records. Comando total do DJ investidor Mendes Marley. Credibilidade e respeito ao cliente. Estúdio MM Records, a fonte das pedras em São Benedito do Rio Preto. Essa é mais uma exclusiva com a marca e o selo de qualidade do estúdio MM Records. MM Records. Alô, galera, aqui quem fala é Cleiton. Eu também tô ligado às 50 do investidor Mendes Marley, das pedras. Bem! Credibilidade e respeito ao cliente. Estúdio MM Records. MM Records. A Fonte das Pedras em São Benedito do Rio Preto. Esse é mais um lançamento e exclusividade do estúdio MM Records. A Fonte das Pedras em São Benedito. No comando total do investidor Mendes Marley.